Bom dia, boa tarde ou boa noite, pois eu não sei que horas você está ouvindo essa mensagem. Que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo venha sobre a sua vida e sobre a sua família, hoje e sempre. Quem fala aqui é o pastor Edivaldo Oliveira, e hoje eu venho trazer uma palavra que Deus colocou no meu coração. Uma mensagem muito forte que vai abrir os seus olhos espirituais e você vai enxergar o quanto o inimigo tem se levantado, mas o quanto ele é um derrotado em nome de Jesus. Eu creio que essa palavra fará você crescer muito espiritualmente. E nós vamos fazer uma oração aqui no final. Vamos unir a nossa fé e Deus vai nos ouvir. Se você crê, eu peço que você fique comigo até o final e o poder do Espírito Santo virá sobre a sua vida e Deus vai trabalhar em seu favor. Antes de começar a mensagem, eu queria pedir que você se inscreva aqui no meu canal e ative o sininho que vai aparecer ao lado do botão inscrever-se. Quando você ativar esse sininho, clique na opção todas para que você receba todas as notificações, ok? Eu não sei se você sabe, mas todos os dias, de segunda a segunda, eu tenho colocado 2 vídeos diários aqui nesse canal. Um vídeo às 5 da manhã e outro às 18 horas. E eu fico muito feliz, sabe, irmãos, porque Deus tem ministrado na vida de muitas pessoas através dessas mensagens. Quantas vidas têm sido transformadas? E eu sei que isso não vem de mim, isso é dom de Deus. É o poder do Espírito Santo que tem agido na sua vida através da sua fé. E se você está passando por lutas hoje, essa mensagem vai tocar muito o seu coração. Amém? Todos nós, eu tenho certeza, por mais que tenhamos fé, passamos por momentos ruins. Momentos em que achamos que não vamos dar conta, que parece que Deus não está nos ouvindo. E tudo isso faz parte da vida cristã, porque Jesus disse que nesse mundo teríamos aflições. E o próprio Cristo, quando estava na cruz, exclamou: Eloi, Eloi, lama sabactani, que significa: meu Deus, por que me abandonaste? Naquele momento em que Jesus estava ali morrendo, sangrando em nosso lugar, o Senhor realmente precisou virar as costas para ele, porque Deus é santo e não pode permanecer com quem não é santo. Deus é perfeito e, apesar de Jesus também ser perfeito, ele carregou naquele momento da cruz os pecados de toda a humanidade. Todo o pecado de todas as gerações veio sobre o corpo dele naquele momento. É por isso que ele se tornou pecador. E Deus, sendo santo, não podia ter contato com o pecador. E é por isso que o Senhor virou as costas para ele por um breve momento. Porque assim que Jesus morreu, ele ofereceu o sacrifício perfeito e Deus aceitou aquele sacrifício. Ou seja, Jesus assumiu cada falha que você comete, cada pecado do passado, do presente e aqueles que você ainda vai cometer. E ele já cancelou toda a dívida que era contrária a nós. A Bíblia diz que Deus o ressuscitou dentre os mortos e o colocou à sua direita. E hoje Jesus reina sobre tudo. O seu nome é acima de todo nome, e a morte, o pecado e o diabo não puderam vencê-lo. Amém? Foi exatamente naquele momento que Jesus morreu que a Bíblia diz que o véu do templo foi rasgado, de cima a baixo. Irmãos, a partir dali, tudo mudou. Uma nova aliança entre Deus e os homens foi firmada. Agora, todos nós que cremos em Jesus e o recebemos como Senhor e Salvador, podemos entrar na presença do Pai, mesmo sendo falhos e pecadores. Isso não é maravilhoso? Eu mesmo, que estou aqui falando para vocês, já estive no pecado, uma vida derrotada, escravizada pelo diabo, mas Deus restaurou minha vida, não por causa de mim, mas por causa do sacrifício que Jesus fez por mim. Quando eu coloquei a minha fé em Cristo, meus pecados foram perdoados. Eu me arrependi dos meus pecados
e Jesus simplesmente apagou a minha culpa, rasgou a minha dívida. E hoje Ele quer fazer isso com você também. Tudo começa quando você entrega a sua vida para Jesus. A partir daí, você nunca mais anda sozinho. O Espírito Santo vem habitar dentro de você para te capacitar a viver neste mundo, para te confortar, te encorajar e te guiar a toda verdade. Isso não impede você de passar por momentos difíceis, de tribulação, onde você pergunta: meu Deus, por que o Senhor me abandonou? Por que o Senhor não fala comigo? Por que o Senhor não vem me visitar? Meu querido irmão, minha querida irmã que está me ouvindo agora, você tem feito essas perguntas e saiba que Deus está com você. Esse é o momento onde sua fé está sendo testada, você está sendo provado e você vai sair desse deserto totalmente aprovado. Amém? Deus está contigo nos momentos mais difíceis, nos momentos em que o inimigo parece ter vencido, no momento em que as trevas parecem ter tomado todo o ambiente. Parece que você não vê uma luz, não encontra uma pessoa de Deus sequer no seu caminho. Mas hoje Deus manda te dizer: eu estou com você. Nunca vou abrir mão da sua vida. Eu trabalho, ainda que no silêncio. Faço obras que você nem imagina e estou agindo em seu favor. Receba pela fé essa palavra, receba essa promessa. Deus não vai te abandonar. Amém? Uma pessoa na Bíblia que sempre acreditou nas promessas do Senhor foi o rei Davi, muito antes dele se tornar rei de Israel. Quando ele ainda era jovem, um jovem pastor, ele escreveu o Salmo 23 e disse algo interessante no versículo 4, que todos nós conhecemos. Ele escreveu assim: mesmo quando eu andar por um vale de trevas e morte, não temerei perigo algum, pois tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me protegem. Eu sei que a maioria das pessoas conhecem esse versículo, mas nós não sabemos exatamente o que Davi quis dizer. Naquela época existia uma trilha muito perigosa entre Jerusalém e o Mar Morto, chamada de Vale da Sombra da Morte. Nesse lugar, os pastores precisavam andar lado a lado com as suas ovelhas, para que nenhuma caísse no abismo e morresse. As ovelhas são animais que enxergam muito mal, e um passo em falso seria fatal naquela travessia tão difícil. É exatamente assim que Deus age conosco. Deus sabe que somos limitados e que não conseguimos enxergar as situações como Ele enxerga. Por isso, Ele caminha lado a lado conosco para nos proteger. Independente se o vale que estamos atravessando é físico, emocional ou espiritual. Não importa, independente da tribulação que você está vivendo hoje, Deus te traz consolo e provisão. Por mais que Ele permita que você passe pelo vale da sombra da morte, o Senhor te enche de graça e unção. É Ele quem te capacita e te fortalece por meio de Jesus. Amém? Assim, o diabo, seu adversário, não pode fazer mal algum contra a sua vida. Mas para isso, você tem que estar firme com Deus. Precisa se firmar nos caminhos do Senhor e não dar espaço para o diabo. Eu quero confessar uma coisa aqui para vocês. Eu estou assustado com a quantidade de pessoas que estão sendo oprimidas pelo diabo. Pessoas que ficam endemoniadas. O diabo tem se levantado com todas as forças contra a família, principalmente porque ele sabe que estamos nos últimos dias. Jesus está voltando e o inimigo quer tragar, quer destruir o maior número de pessoas. Mas quando você entrega a sua vida para Cristo e caminha com Ele, Jesus é o seu pastor e nada vai te faltar. Não vai te faltar proteção, alegria, paz, mesmo quando você passar por momentos difíceis, mesmo se você tiver que passar pelo vale da sombra da morte. A presença de Deus permanece contigo. Você recebe essa palavra na sua vida? Se você crê nisso, deixe o seu like aqui no vídeo, como uma forma de você dizer: sim, eu recebo, em nome de Jesus. Você precisa continuar lutando,
colocando a sua confiança em Jesus. Assim como Davi, que sabia que o Senhor estaria ao seu lado nos momentos bons e nos dias difíceis. Então, meu irmão, minha irmã, eu creio que não é por acaso que você chegou até esse vídeo. Jesus tem um plano na sua vida. Ele quer mudar a sua história. Ele quer te libertar, te abençoar. Mas você precisa caminhar em obediência a Ele. O diabo sabe quem tem promessa de Deus e quem não tem. Por isso, ele pega tão pesado contra a sua vida. Ele quer te tirar dos caminhos do Senhor. Mas ele é um derrotado. E por isso coloca dúvidas na sua mente. Você tem achado que Deus se atrasou, que Deus não está na sua vida, que Deus se esqueceu de você, mas isso não é verdade. Deus nunca saiu do seu lado. Nós é que muitas vezes nos afastamos e nos esquecemos dele. Escolhemos resolver tudo sozinhos, do nosso jeito, mas o Senhor continua ali, nos esperando, aguardando o momento em que nós vamos voltar o nosso coração para ele. Assim como o pai daquele menino, aquele filho pródigo que saiu de casa, gastou tudo que tinha, toda a sua herança, perdeu tudo. Mas foi naquele momento em que ele se lembrou que na casa do Pai existe fartura, que na casa do Senhor existe provisão, existe festa. Foi aí que ele decidiu voltar. E quando ele estava caminhando, ainda preparando o seu discurso de como se apresentaria diante do Pai novamente, o Pai o viu de longe. Jesus disse que o Pai foi correndo até o Filho e o abraçou, restaurou a sua vida e honrou aquele menino novamente. Nem quis saber o que ele fez no passado. A Bíblia diz que Deus não leva em conta aquilo que a gente fez de errado. Se você se arrependeu verdadeiramente e abandonou o pecado, os seus pecados foram lançados no mar do esquecimento. Por isso, meu irmão, minha irmã, quando você estiver atravessando o vale da sombra da morte, derrame o seu coração na presença do Senhor. Ele conhece a sua dor e ele vai fazer o que for preciso para que você fique bem. Amém? E agora eu quero orar pela sua vida. Nós vamos pedir que Deus te abençoe poderosamente. E eu quero pedir que você me acompanhe aqui também. Não somente pela manhã, às 5 horas, mas também às 18 horas. Que você também esteja aqui orando comigo todos os dias. Se você puder, onde você estiver agora, feche os seus olhos, vamos falar com Deus. E não esqueça de colocar os seus pedidos de oração aqui nos comentários. Amém? Senhor meu Deus e meu Pai, nós estamos aqui na Tua presença nesse dia para buscar a Tua face, Deus. Quantas pessoas agora estão sofrendo porque estão se sentindo sozinhas nessa batalha? Essa pessoa nem consegue acreditar mais que tudo pode dar certo para ela. Por isso, eu te peço, ó Deus, opera um milagre, Senhor. Se for preciso, usa o teu servo, usa a tua serva, levanta alguém para abençoar essa pessoa, meu Pai. Mas se não tiver ninguém, que o Senhor, através do teu Espírito Santo, possa confortar essa vida agora. Eu declaro uma palavra de bênção, de prosperidade, uma unção de alegria, uma unção de vitória, de conquista sobre essa vida. Eu abençoo a vida dessa pessoa. Eu declaro que as bênçãos do Senhor estão sobre essa família, sobre essa casa. E eu te peço, Pai, tira todo o peso espiritual que tem oprimido essa pessoa. Essa pessoa que está me ouvindo muitas vezes não se sente em paz, não está conseguindo dormir. Muitos que me ouvem sentem terror noturno, mas eu te peço que o Senhor cubra a vida dela agora com o teu sangue. Expulsa todo mal. Em nome de Jesus, nós repreendemos o maligno na vida dessa pessoa, dessa mulher, desse homem que estão atormentados pelo diabo, com pensamentos suicidas, pensamentos de morte. Nós cancelamos, em nome do teu filho Jesus, toda obra maligna contra essa pessoa. Eu peço que o Senhor abençoe esse casamento. O inimigo tentou destruir esse lar, essa família, mas ele não tem poder sobre esse casal. Que o Senhor restaure os sonhos, que ele volte a empreender, que ela volte a empreender,
que o Senhor devolva a essa pessoa a produtividade. Deus, eu peço que o Senhor acampe os teus anjos ao redor dessa casa. Espírito Santo de Deus, renove a fé dessa pessoa, que ela volte a acreditar em dias melhores. Visita, meu Pai, essa pessoa que era tão ativa na tua obra, mas que agora está tão cansada, que não tem forças. Que o Senhor quebre todo o poder do inimigo na vida dela, na vida dele, e restaura esse ministério. É por isso que eu oro e desde já te agradeço, em nome de Jesus. Amém. Se você concorda com essa oração, escreva aqui nos comentários: eu creio, em nome de Jesus. Irmãos, eu quero informar que já estão abertas as inscrições para a próxima edição do nosso encontro de casais, Casamento Firmado na Rocha. Será em novembro de 2024, aqui em Belo Horizonte. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo e no comentário fixado um link para você clicar, receber todas as informações e garantir a sua vaga, porque as vagas são limitadas. Compartilhe essa mensagem, ela pode mudar a vida de alguém. Deus te abençoe, eu sou o pastor Edivaldo Oliveira, esse foi mais um Minuto com Deus.